Bem-vindo ao Leitura de Ouvido, o podcast que transforma linhas em ondas sonoras. Eu sou o Lucas. Eu sou a Dayana. E o episódio de hoje é Marília de Dirceu, de Tomás Antônio Gonzaga, a primeira parte. Amor, literatura, aula de história brasileira com o fato da Inconfidência Mineira. Durante 3 semanas, nós vamos fazer esse livro inteiro. Entramos de novo numa era de uma produção inédita e grandiosa aqui no podcast. Eu tô muito animada e tô muito comovida com esta produção, Lucas. A gente vai trocar um pouco a ordem do podcast, no sentido das notas de rodapé. A gente vai fazer as notas de rodapé agora no começo, porque é legal você entender o conceito para daí você aproveitar melhor todas as liras, né, depois que você vai ouvir. Porque até depois de pesquisar, eu li primeiro sem saber muita coisa e depois de pesquisar, nossa, me abriu daí a mente para várias possibilidades ali. Então é isso que a gente vai fazer agora no começo. Primeiro conceituar que a lira é um instrumento de cordas, né? Da onde que vem a ideia de liras, né? Para a poesia dele. A lira, então, por essência, é um instrumento de cordas conhecido desde a antiguidade. Tinha uma forma de U, né? Uhum. E é atravessado no alto por uma barra onde se prendiam nas extremidades superiores das cordas e usava para acompanhar canto e para acompanhar recitação. Sim, você pode lembrar assim mais ou menos como se fosse uma pequena harpa, assim. Isso. E também daqueles contos medievais, se você lembrar em filmes e jornadas tipo de RPG, né? Aquela harpinha pequena que os personagens tocam. Eu espero que a trilha maravilhosa que você usou já esteja entrando em algum momento agora nesse começo, Lucas, porque tá muito sensacional esse episódio. Gente, eu tô arrepiada. Você vai adorar. Eu aposto. Tá, mas então vamos falar da primeira parte. Vamos às explicações. Aqui. Só a primeira, a gente vai falar da primeira parte hoje, só Isso. Daí próximo episódio da segunda e depois da terceira. Exatamente. A gente vai fazer as notas em cada semana, consequentemente. Então, nos dias 11 e dia 18, a gente completa o livro, isso, né, desse mês de abril. São 3 partes bem diferentes, né? Então, a primeira... eu só vou dar um panorama rápido aqui. A primeira parte tem 33 liras, um caráter, assim, extremamente bucólico e idealizador. Isso tem relação direta com o arcadismo. Eu já vou abrir um pouco mais esse conceito literário, né, dessa escola literária brasileira. E o eu lírico, então, que é o Dirceu, né, ele se coloca, o Tomás Antônio Gonzaga escreve ele se coloca com o poeta Dirceu. E ele escreve para sua amada Marília, que é uma moça que de fato existiu, já vou falar a biografia dela, né, que é a Maria Doroteia, ela tem um outro nome, mas então ele se coloca como Dirceu, escreve para Marília, fala do seu amor, elogia muito a sua amada. Então essa primeira parte é extremamente romântica, muito bonita, cheia de referências greco-latinas, né, a gente tem muitos deuses, tem um bucolismo muito presente, porque ele é um pastor e ela é uma pastora, então tem todos os campos, né? O campo, os animais, esses passeios que eles fazem. É uma idealização amorosa extrema. A segunda parte que você vai conhecer na semana que vem é de 38 liras. O tom muda bastante, já bastante melancólico, porque ele foi preso, né? E ele é condenado, e então ele é degradado para a África. Então a gente tem tudo isso acontecendo, só que o degredo acontece na parte 3. Então a terceira parte é formada por 9 liras, uma canção, 14 sonetos e uma ode. Tudo isso você vai conhecer no dia 18 de abril, quando a gente encerrar o livro. Vai decaindo, né? A positividade. É uma jornada, né? A trajetória mesmo de herói que ele vai narrando com a ajuda de todos esses deuses do Olimpo, né? Cupido é muito presente, além de Jove, a Temis, que é a deusa da justiça. A gente tem a presença da Fortuna também em muitas liras. E também é importante frisar também porque ele está sendo cobrado, né, em alguns vestibulares desse ano. Isso. Em alguns não, né, em um principalmente, que é o da FUVEST. Isso, da FUVEST. Porque ele tem relação direta com o conceito histórico ali, né, que estava acontecendo, né? A Inconfidência Mineira. Então, na segunda parte, na semana que vem, a gente vai ter uma aula de história muito intensa, você não pode perder, para você continuar entendendo a trajetória, então, do Gonzaga, que
Depois o Castro Alves escreve, né, aquela peça de teatro Gonzaga que a gente já citou aqui no comecinho do ano, que é também inspirada na própria história do Tomás Antônio Gonzaga. Mas assim, a poesia árcade, o arcadismo ou o neoclassicismo, né, é um momento na literatura brasileira que se passa entre 1768 e vai até o início do século XIX. Então a gente tem um século e pouco desse estilo literário. É bem importante falar que o Tomás Antônio Gonzaga é um dos maiores representantes, é um dos principais, eu tenho a lista deles, o nosso apoiador vai receber um material super completo, Lucas, eu fiz um estudo bem grande sobre isso e ele vai receber tudo, o nome dos outros representantes árcades também vai estar lá, um deles que ele cita muito, e eu já vou te dar essa informação aqui de cara, é um grande amigo do peito do Tomás Antônio Gonzaga, é o Cláudio Manuel da Costa, que vai aparecer nas liras como Glouceste ou como Alceste, né? Que é, digamos assim, o apelido do amigo dele. Então, quando você ouvir nas liras Glouceste ou Alceste, ele está se referindo ao outro poeta árcade, Cláudio Manuel da Costa, que tinha como amada a Eulina. Então tem até uma lira aqui bem interessante que ele fica comparando as duas moças, né? Falando que a Eulina não tem tanta beleza como a Marília, meio que provocando o amigo, né? É engraçado, você vai chegar nela daqui a pouco. Mas então, é a Marília que inspira a lira de Dirceu a cantar, né? Então, que ele faz os seus versos, é como se ele fizesse a sua música. Isso. Então, assim, como toda música, tem vários refrões que se repetem em várias estrofes, e eu listei todas elas aqui pro nosso apoiador. Vou trazer algumas delas aqui nessas notas. Dessa primeira parte que você tá falando. Isso, da primeira. Só da primeira. Tudo que eu vou falar agora diz respeito à primeira parte. Então, na lira 1, por exemplo, graças Marília Bela, graças à minha estrela. Vai repetir em vários finais de estrofe. Na lira 4, Marília, escuta um triste pastor. Na lira 5, são esses os sítios? São estes, mas eu o mesmo não sou. Marília, tu chamas, espera que eu vou. Lira 7, voa sobre os astros, voa, traze-me as tintas do céu. Ele está querendo descrever a beleza de Marília e na terra não há o que ele possa usar, então ele tem que ir para o céu, né, para encontrar substância para falar da beleza de Marília. Lira 8, todos amam, só Marília desta lei da natureza queria ter isenção? Lira 11, busquemos, ó musa, empresa maior, só posso seguir-te cantando de amor. Lira 14, vou trazer aqui para você agora uma curiosidade literária que pouquíssimos sabem. Você já leu Torto Arado do Itamar Vieira Júnior? Eu ia te perguntar isso aí. Então. É um escritor contemporâneo, né? O Itamar é um dos escritores mais premiados na contemporaneidade. O Torto Arado recebeu Oceanos, recebeu o Jabuti. O Itamar Vieira Júnior, ele tá sendo muito, muito premiado, muito visualizado. Tudo que ele fala é uma autoridade em literatura hoje no Brasil. E outro dia eu tô fazendo um curso dele, né? Ouvindo umas palestras, e ele revelou que o Torto Arado, o nome do romance, saiu de uma lira, que é da lira 14, que eu lendo e relendo e estudando o livro eu encontrei. Qual no campo ele arranca os frios ossos, ferro do Torto Arado. Né? Então essa partezinha ele tirou dali o nome do romance, inspirou a dar título para esse premiado livro. Então é muito legal você estar aqui com a gente descobrindo isso conosco. Nessa lira tem uma, assim ó, se eu for destacar para você, Lucas, e para você, leitor de ouvido, o que eu mais gostei de tudo que ele escreveu em termos líricos, assim, né, do livro inteirinho, né, depois de estudar tanto livro, tá aqui na lira 14. Você quer... Posso revelar? Isso Agora aqui a gente vale assim? Pra vida de toda a pessoa. Olha só, até coloque uma trilha diferente agora. Já tá tocando, tá bom. Aproveite-se o tempo antes que faça o estrago de roubar ao corpo as forças e ao semblante a graça. Sim. Viva a vida. Né? Antes que você fique velho, não consiga mais. Viva a vida não tá na lira, né? Não, aproveite-se o tempo antes que faça o estrago de roubar ao corpo as forças e ao semblante a graça. Pra mim isso sintetiza muito, muito o que é o viver, e é o que ele traz aqui nesta lira 14, no finzinho dela, a última frase da lira 14. Bom demais, né? Aproveite a vida antes, enquanto você
é jovem, né? Igual... Não que depois você não possa, mas tipo, aqui ele fala de você não ter mais forças. Enquanto né? seu corpo ainda aguenta, né? Não, achei sensacional. Sim, muito bem colocado. Lira 15. Bens que valem sobre a terra e que têm valor no céu. Olha que coisa linda. Lira 21. Que efeitos são os que sinto? Serão efeitos de amor? Lira 22. Aqui eu destaco 2 inspirações poéticas importantíssimas ao poeta, ambos são italianos. O Torquato Tasso e o Francesco Petrarca, né? Então, o Tasso, ele tinha como amor a Clorinda, e o Petrarca tinha como amor a Laura. E ele cita assim na Lira: se não houvesse Tasso ou Petrarca, por mais que qualquer delas fosse linda, já não sabia o mundo se existiram, nem Laura nem Clorinda. É melhor, minha bela, ser lembrada por quantos hão de vir sábios humanos, que ter arcos, ter coxas e tesouros que morrem com os anos. Então, aqui ele revela muito da formação poética dele. Na verdade, com todas as citações grecolatinas, todos os deuses que ele traz para interlocutar com ele nas liras, né, a gente percebe o quão profunda é a formação, né, enfim, humana, filosófica e literária do Tomás Antônio Gonzaga. E para fechar, na Lira 23... pinta, minha bela, e em nada a cópia se afaste dela. Eu quero falar um pouco sobre a vida do Tomás Antônio Gonzaga, mas vamos falar no final, vamos soltar agora o episódio. No final a gente fala dos nossos apoiadores e eu cito brevemente a biografia do Tomás Antônio Gonzaga. Acho que também vale mencionar que não é citado o local onde se passa, né? Toda a história. Então isso é uma, né, meio proposital, assim, do autor. E também, na minha opinião, dá um ar meio de sonho até, assim, de coisa, né, esse arco mais contemplativo, o fato de ele não citar onde que tá se passando aquilo, né, que ele é de Minas Gerais, né, mas dele, nas liras, não fala. E outra curiosidade, antes da gente ir também pro episódio, é que a cidade de São Paulo, Marília, foi em homenagem ao livro. Que legal! Marília de Dirceu. Então, eu só não falei ainda o nome da moça, né, que eu quero falar o nome completo dela. Você já falou Maria Antonieta? Maria Doroteia Joaquina de Seixas Brandão. Isso. Então tá. A gente vai pro episódio agora. Então, e no final a gente fala dos nossos apoiadores, também fala das recompensas que os nossos apoiadores aí recebem. A gente espera que você goste e a gente se vê no final do episódio. Boa leitura! Marília de Dirceu, de Tomás Antônio Gonzaga. Primeira parte. Lira 1. Eu, Marília, não sou algum vaqueiro que viva de guardar alheio gado, de tosco trato de expressões grosseiro, dos frios gelos e dos sóis queimado. Tenho próprio casal e nele assisto. Dá-me vinho, legume, fruta, azeite, das brancas ovelhinhas tiro leite, e mais as finas lãs de que me visto. Graças, Marília bela, graças à minha estrela. Eu vi o meu semblante numa fonte dos anos ainda não está cortado. Os pastores que habitam este monte respeitam o poder do meu cajado. Com tal destreza toco a sanfoninha, que inveja até me tem o próprio alceste. Ao som dela concerto a voz celeste, nem canto letra que não seja minha. Graças, Marília bela, graças à minha estrela. Mas tendo tantos dotes de ventura, só apreço lhes dou, gentil pastora. Depois que teu afeto me segura, que queres do que tenho ser senhora? É bom, minha Marília, é bom ser dono de um rebanho que cubra monte e prado. Porém, gentil pastora, o teu agrado vale mais que um rebanho e mais que um trono. Graças, Marília bela, graças à minha estrela. Os teus olhos espalham luz divina, a quem a luz do sol em vão se atreve. Papoila ou rosa delicada e fina te cobre as faces que são cor da neve. Os teus cabelos são uns fios d'ouro, teu lindo corpo bálsamo vapora. Não,
Não fez o céu, gentil pastora, para a glória de amor igual tesouro. Graças, Marília bela, graças à minha estrela. Leve-me a sementeira muito embora o rio, sobre os campos levantado. Acabe a peste matadora, sem deixar uma res o nédio gado. Já destes bens, Marília, não preciso, nem me cega a paixão que o mundo arrasta. Para viver feliz, Marília, basta que os olhos movas e me des um riso. Graças, Marília bela, graças à minha estrela. Irás a divertir-te na floresta, sustentada, Marília, no meu braço. Aqui descansarei a quente cesta, dormindo um leve sono em teu regaço. Enquanto a luta jogam os pastores e emparelhados correm nas campinas, toucarei teus cabelos de boninas. Nos troncos gravarei os teus louvores. Graças, Marília bela, graças à minha estrela. Depois que nos ferir a mão da morte, ou seja neste monte ou noutra serra, nossos corpos terão a sorte de consumir os dous a mesma terra. Na campa, rodeada de ciprestes, lerão estas palavras os pastores. Quem quiser ser feliz nos seus amores, siga os exemplos que nos deram estes. Graças, Marília bela, graças à minha estrela. Lira 2. Pintam, Marília, os poetas a um menino vendado com uma aljava de setas, arco empunhado na mão. Ligeiras asas nos ombros, o tenro corpo despido, e de amor ou de cupido são os nomes que lhe dão. Porém eu, Marília, nego que assim seja amor, pois ele nem é moço nem é cego, nem setas nem asas tem. Ora, pois, eu vou formar-lhe um retrato mais perfeito, que ele já feriu meu peito, por isso o conheço bem. Os seus compridos cabelos, que sobre as costas ondeiam, são, que os de Apolo, mais belos. Mas de loura cor não são. Tem a cor da negra noite e com o branco do rosto fazem, Marília, um composto da mais formosa união. Tem redonda e lisa testa, arqueadas sobrancelhas, a voz meiga, a vista honesta, e seus olhos são uns sóis. Aqui vence amor ao céu, que no dia luminoso o céu tem um sol formoso e o travesso amor tem dois. Na sua face mimosa, Marília, estão misturadas purpúreas folhas de rosa, brancas folhas de jasmim. Dos robins mais preciosos, os seus beiços são formados. Os seus dentes delicados são pedaços de marfim. Mal vi seu rosto perfeito, dei logo um suspiro, e ele conheceu haver-me feito estrago no coração. Punha em mim os olhos, quando entendia eu não olhava. Vendo que o via, baixava a modesta vista ao chão. Chamei-lhe um dia formoso. Ele, ouvindo os seus louvores, como um modo desdenhoso, se sorriu e não falou. Pintei-lhe outra vez o estado em que estava esta alma posta. Não me deu também resposta. Constrangeu-se e suspirou. Conheço os sinais, e logo animado da esperança, busco dar um desafogo ao cansado coração. Pego em seus dedos nevados e, querendo dar-lhe um beijo, cobriu-se todo de pejo e fugiu-me com a mão. Tu, Marília, agora vendo de amor o lindo retrato, contigo estarás dizendo que é este o retrato teu. Sim, Marília, a cópia é tua, que Cupido é Deus suposto. Se há Cupido, é só teu rosto, que ele foi quem me venceu. Lira 3. De amar, minha Marília, a formosura não se podem livrar humanos peitos. Adoram os heróis, e os mesmos brutos aos grilhões de Cupido estão sujeitos. Quem, Marília, despreza uma beleza à luz da razão precisa. E se tem discurso, pisa a lei que lhe ditou a natureza. Cupido entrou no céu. O grande Jove uma vez se mudou em chuva de ouro. Outras vezes tomou as várias formas de general de Tebas, velha e tesouro. O próprio deus da guerra desumano não viveu de amor ileso. Quis a Vênus e foi preso na rede que lhe armou o deus Vulcano. Mas, sendo amor igual para os viventes, tem mais desculpa ou menos esta chama. Amar formosos rostos acredita, amar os feios de algum modo infama. Quem lê que Jove amou, não lê nem topa que amou vulgar donzela. Lê que amou a Danae bela, encontra que roubou a linda Europa.
Se amar uma beleza se desculpa em quem ao próprio céu e terra move? Qual é a minha glória, pois igualo ou excedo no amor ao mesmo Jove? Amou o Pai dos deuses soberano um semblante peregrino. Eu adoro o teu divino rosto, e sou humano. Lira 4. Marília, teus olhos são réus e culpados, que sofra e que beije os ferros pesados de injusto senhor. Marília, escuta um triste pastor. Mal viu teu rosto, o sangue gelou-se, a língua prendeu-se, tremi e mudou-se das faces a cor. Marília, escuta um triste pastor. A vista furtiva, o riso imperfeito fizeram a chaga que abriste no peito mais funda e maior. Marília, escuta um triste pastor. Dispus-me a servir-te, levava o teu gado à fonte mais clara, à vagem e prado de relva melhor. Marília, escuta um triste pastor. Se vinha da herdade, trazia nos ninhos as aves nascidas, abrindo os biquinhos de fome ao temor. Marília, escuta um triste pastor. Se alguém te louvava, de gosto me enchia, mas sempre o ciúme no rosto acendia um vivo calor. Marília, escuta um triste pastor. Se estavas alegre, Dirceu se alegrava. Se estavas sentida, Dirceu suspirava à força da dor. Marília, escuta um triste pastor. Falando com Laura, Marília dizia: sorria-se aquela e eu conhecia o erro de amor. Marília, escuta um triste pastor. Movida, Marília, de tanta ternura nos braços me deste, da tua fé pura um doce penhor. Marília, escuta um triste pastor. Tu mesma disseste que tudo podia mudar de figura, mas nunca seria teu peito traidor. Marília, escuta um triste pastor. Tu já te mudaste, e a olaia frondosa onde escreveste a jura horrorosa tem todo o vigor. Marília, escuta um triste pastor. Mas eu te desculpo que o fado tirano te obriga a deixar-me, pois busca o meu dano da sorte que for. Marília, escuta um triste pastor. Lira 5. Acaso são estes os sítios formosos aonde passava os anos gostosos? São estes os prados onde brincava enquanto pastava o manso rebanho que ao seu me deixou? São estes os sítios? São estes, mas eu o mesmo não sou. Marília, tu chamas? Espera que eu vou. Daquele penhasco um rio caía, ao som do sussurro que vezes dormia. Agora não cobrem espumas nevadas as pedras quebradas, parece que o rio o curso voltou. São estes os sítios? São estes, mas eu o mesmo não sou. Marília, tu chamas? Espera que eu vou. Meus versos alegre aqui repetia, o eco das palavras 3 vezes dizia: se chamo por ele já não me responde, parece se esconde, cansado de dar-me os ais que lhe dou. São estes os sítios? São estes, mas eu o mesmo não sou. Marília, tu chamas? Espera que eu vou. Aqui um regato corria sereno, por margens cobertas de flores e feno. À esquerda se erguia um bosque fechado, e o tempo apressado, que nada respeita, já tudo mudou. São estes os sítios? São estes, mas eu o mesmo não sou. Marília, tu chamas? Espera que eu vou. Mas como discorro? Acaso podia já tudo mudar-se no espaço de um dia? Existem as fontes e os freixos copados dão flores aos prados, e corre a cascata que nunca secou. São estes os sítios? São estes, mas eu o mesmo não sou. Marília, tu chamas? Espera que eu vou. Minha alma que tinha liberta a vontade agora já sente amor e saudade. Os sítios formosos que já me agradaram, não se mudaram. Mudaram-se os olhos de triste que estou. São estes os sítios? São estes, mas eu o mesmo não sou. Marília, tu chamas? Espera, que eu vou. Lira 6. Oh,
Quanto pode em nós a vária estrela? Que diversos que são os gênios nossos! Qual solta a branca vela e afronta sobre o pinho os mares grossos? Qual cinge com a malha o peito duro e, marchando na frente das coortes, faz a torre voar, cair o muro? O sórdido avarento em vão defende que possa o filho entrar no seu tesouro. Aqui, fechado, estende sobre a tábua que verga as barras de ouro. Sacode o jogador do copo os dados, e numa noite só, que ao sono rouba, perde o resto dos bens do pai herdados. O que da voraz gula o vício adora, da lauta à mesa os seus prazeres fia, e o terno alceste chora ao som dos versos a que o gênio guia. O sábio Galileu toma o compasso e, sem voar ao céu, calcula e mede das estrelas e sol o imenso espaço. Enquanto, pois, Marília, a vária gente se deixa conduzir ao próprio gosto, passo as horas contente, notando as graças do teu lindo rosto, sem cansar-me a saber se o sol se move ou se a terra volteia, assim conheço onde chega a mão do grande Jove. Noto, gentil Marília, os teus cabelos, e noto as faces de jasmins e rosas, noto os teus olhos belos, os brancos dentes e as feições mimosas. Quem faz uma obra tão perfeita e linda, minha bela Marília, também pode fazer os céus, e mais, se há mais ainda. Lira 7. Vou retratar a Marília, meus amores. Porém como? Se eu não vejo quem me empreste as finas cores. Dar, mas a terra não pode, não, que a sua cor mimosa vence o lírio, vence a rosa, o jasmim e as outras flores. Ah, socorre, amor, socorre ao mais grato empenho meu. Voa sobre os astros, voa, traz-me as tintas do céu. Mas não se esmoreça logo, busquemos um pouco mais. Nos mares talvez se encontrem cores que sejam iguais. Porém não, que em paralelo da minha ninfa dourada, pérolas não valem nada. Não valem nada os corais. Ah, socorre, amor, socorre ao mais grato empenho meu. Voa sobre os astros, voa, traze-me as tintas do céu. Só no céu achar-se podem tais belezas como aquelas que Marília tem nos olhos e que tem nas faces belas. Mas há as faces graciosas, aos negros olhos que matam, não imitam, não retratam, nem auroras nem estrelas. Ah, socorre, amor, socorre ao mais grato empenho meu. Voa sobre os astros, voa, traze-me as tintas do céu. Entremos, amor, entremos na mesma esfera. Venha Palas, venha Juno, venha a deusa de Citera. Porém não, que se Marília no certame antigo entrasse, bem que a pares não peitasse, a todas as três vencera. Vai-te, amor, em vão socorres ao mais grato empenho meu. Para formar-lhe o retrato, não bastam tintas do céu. Lira 8. Marília, de que te queixas? De que te roube Dirceu o sincero coração? Não te deu também o seu? E tu, Marília, primeiro não lhe lançaste o grilhão? Todos amam, só Marília desta lei da natureza queria ter isenção? Em torno das castas pombas não rulam ternos pombinhos? E rulam, Marília, em vão? Não se afagam com os biquinhos? E as provas de mais ternura não os arrasta a paixão? Todos amam, só Marília desta lei da natureza queria ter isenção? Já viste, minha Marília, há vizinhas que não façam os seus ninhos no verão? Aquelas com quem se laçam não vão cantar-lhes defronte de mole pouso em questão? Todos amam, só Marília desta lei da natureza queria ter isenção? Se os peixes, Marília, geram nos bravos mares e rios, tudo efeitos de amor são. Amam os brutos ímpios, a serpente venenosa, a onça, o tigre e o leão. Todos amam. Só Marília, desta lei da natureza, queria ter isenção? As grandes deusas do céu sentem a seta tirana. Da amorosa inclinação, Diana, com ser Diana, não se abrasa, não suspira pelo amor de Endimião? Todos amam. Só Marília, desta lei da natureza, queria ter isenção?
Desiste, Marília bela, de uma queixa sustentada só na altiva opinião. Esta chama é inspirada pelo céu, pois nela assenta a nossa conservação. Todos amam, só Marília desta lei da natureza queria ter isenção. Lira 9. Eu sou, gentil Marília, eu sou cativo, porém não me venceu a mão armada de ferro e de furor. Uma alma sobre todas elevada não cede a outra força que não seja a tenra mão de amor. Arrastem, pois, os outros muito embora cadeias nas bigornas trabalhadas com pesados martelos, eu tenho as minhas mãos ao carro atadas com duros ferros não, com fios de ouro, que são os teus cabelos. Oculto nos teus meigos vivos olhos, Cupido a tudo faz tirando a guerra, sacode a seta ardente, e sendo despedida a cada terra, as nuvens rompe, chega ao alto empíreo e chega ainda quente. As abelhas nas asas suspendidas tiram, Marília, os sucos saborosos das orvalhadas flores. Pendente dos teus beijos graciosos, ambrosias chupam mil feitiços, nunca fartos amores. O vento, quando parte em largas fitas as folhas que meneia com brandura, a fonte cristalina que sobre as pedras cai de imensa altura, não forma um som tão doce como forma a tua voz divina. Em torno dos teus peitos que palpitam, exalam mil suspiros desvelados, enxames de desejos, se encontram os teus olhos descuidados. Por mais que se atropelem, voam, chegam e dão furtivos beijos. O cisne, quando corta o manso lago, erguendo as brancas asas e o pescoço, a nau que ao longe passa quando o vento lhe infuna o pano grosso, o teu garbo não tem, minha Marília, não tem a tua graça. Estimem, pois, os mais a liberdade. Eu prezo o cativeiro, sim, nem chamo a mão de amor ímpia. Honro a virtude e teus dotes amo. Também o grande Aquiles veste a saia, também Alcides fia. Lira 10. Se existe um peito que isento viva da chamativa que acende amor, não habite neste montado, fuja apressado do vil traidor. Corra, que o ímpio aqui se esconde não sei aonde, mas sei que o vi. Traz novas setas, arco robusto, tremi de susto, em vão fugir. Eu vou mostrar-vos, tristes mortais, quantos sinais o ímpio tem. Oh, como é justo que todo humano um tal tirano conheça bem. No corpo ainda menino existe, mas quem resiste ao braço seu? Ao negro inferno levou a guerra, venceu a terra, venceu o céu. Jamais se cobrem seus membros belos, e os seus cabelos que lindos são. Vendados olhos que tudo alcançam e jamais lançam a seta em vão. As suas faces são cor da neve, e a boca breve só risos tem. Mas respira negros venenos, que nem ao menos os olhos veem. Aljava grande dependurada, sempre atacada de bons farpões. Fere com estas agudas lanças pombinhas mansas, bravos leões. Se a seta falta, tem outra ponta que a dura ponta jamais torceu. Ninguém resiste aos golpes dela. Marília bela, foi quem lhe a deu. Não sustente a dura peleja o que deseja ser vencedor. Fuja e não olhe, que só fugindo de um rosto lindo se vence amor. Lira 11. Não toques, minha musa, não toques na sonorosa lira, que às almas como a minha namoradas, doces canções inspira. Assopra no clarim que apenas soa, enche de assombro a terra, naquele a cujo som cantou Homero, cantou Virgílio a guerra. Busquemos, ó musa, empresa maior, deixemos as ternas fadigas de amor. Eu já não vejo as graças de que forma Cupido o seu tesouro, vivos olhos e faces cor de neve, com crespos fios de ouro. Meus olhos só veem gramas e loureiros, veem carvalhos e palmas, veem os ramos honrosos que distinguem as vencedoras almas. Busquemos, ó musa, empresa maior, deixemos as ternas fadigas de amor. Cantemos o herói que já no berço as serpes despedaça, que fere os cascos, que destronca as hidras, mais os leões que abraça. Cantemos, se isto é pouco, a dura guerra dos titãs e tifeus,
que arrancam as montanhas e atrevidos levam armas aos céus. Busquemos, ó musa, empresa maior, deixemos as ternas fadigas de amor. Anima, pois, ó musa, o instrumento que a voz também levanto. Porém, tu deste muito acima ao ponto, Dirceu não pode tanto. Abaixa, minha musa, o tom que ergueste, eu já te sigo. Mas, vou a dizer, herói é guerra, e só Marília digo. Deixemos, ó musa, empresa maior, só posso seguir-te cantando de amor. Feres as cordas do ouro? Sim, agora meu canto já se afina, e a humana voz parece que ao som delas se faz também divina. O mesmo que cercou de muro a Tebas não canta assim tão terno, nem pode competir comigo aquele que desceu ao negro inferno. Deixemos, ó musa, empresa maior, só posso seguir-te cantando de amor. Mal repito Marília, as doces aves mostram sinais de espanto. Erguem os colos, voltam as cabeças, param o lê do canto. Move-se o tronco, o vento se suspende, pasma o gado e não come. Quanto podem meus versos? Quanto pode só de Marília o nome? Deixemos, ó musa, empresa maior, só posso seguir-te cantando de amor. Lira 12. Topei um dia ao Deus vendado, que descuidado não tinha as setas na ímpia mão. Mal conheço, me sobe logo ao rosto fogo, que a raiva acende no coração. Morre, tirano, morre, inimigo. Mal isto digo, raivoso o aperto nos braços meus. Tanto que o moço sente apertar-se, para salvar-se também me aperta nos braços seus. O leve corpo ao ser levanto, e com quanto impulso trago do ar ao chão. Pode suster-se a vez primeira, mas a terceira, nos pés que alarga, se firma em vão. Mal o derrubo, ferro aguçado no já cansado peito, que arqueja, 1000 golpes deu, suou seu corpo, tremeu gemendo, e a cor perdendo bateu as asas. Enfim, morreu. Qual bravo Alcides, que a hirsuta pele vestiu daquele grenhoso bruto a quem matou, para que prove a empresa honrada com a mão manchada, recolheu as setas que me deixou. Ouviu Marília, que amor gritava, e como estava vizinha ao sítio, valer-lhe vem, mas quando chega espavorida, nem já de vida o fero monstro indício tem. Então Marília, que o vê de perto de pó coberto e todo envolto no sangue seu, as mãos aperta no peito brando, e aflita dando um ai, os olhos levanta ao céu. Chega-se a ele compadecida, lava a ferida com o pranto amargo que derramou. Então o monstro, dando um suspiro, fazendo um giro com a baça vista, ressuscitou. Respira a deusa, e vem o gosto fazer no rosto o mesmo efeito que fez a dor. Que louca ideia foi a que tive, enquanto vive Marília bela, não morre amor. Lira 13. Oh, quantos riscos Marília bela não atropela quem cego arrasta grilhões de amor. Um peito forte de acordo falto, zomba do assalto do vil traidor. O amante de Hero da luz guiado, co peito ousado, na escura noite rompia o mar. Se o Helesponto se encapelava, não deixava de lhe ir falar. Do cantor Trácio, a heroicidade, esta verdade, minha Marília, prova também. Cheio de esforço, vai ao Cocito, buscar aflito seu doce bem. Que ação tão grande nunca intentada, ao pé da entrada já tudo assusta o coração. Pendentes rochas, campos adustos, que vêm arbustos, que ervas dão. Na funda fralda do calvo monte corre Aqueronte, rio de ardente e imortal licor. Tem o barqueiro, testa enrugada, vista inflamada que mete horror. Que seguranças, que fechaduras! As portas duras não são de lenhos, de ferro são. Por 3 gargantas, quando alguém bate, raivoso late o negro cão. Dentro da cova são lamentos, e que tormentos não mostra aos olhos a escassa luz. Minos a pena mande-se intime igual ao crime que ali conduz. Grande penedo este carrega, e apenas chega do monte ao cume o faz rolar. A pedra sempre ao vale desce, sem que ele cesse de a ir buscar. Nas limpas águas habita aquele, por cima dele verdejam ramos que pomos dão. De balde a boca molhar pretende, de balde estende faminta a mão.
tem outro peito despedaçado. Monstro esfaimado jamais descansa de lhe roer. A roxa carne que o abutre come não se consome, torna a crescer. Mas, bem que tudo pavor inspira, tocando a lira desce ao averno, o bom cantor. Não se entorpece a língua e braço, não treme o passo, não perde a cor. Ah, também quanto Dirceu obrara, se precisar a Marília bela do esforço seu, romper aos mares com o peito terno, for ao inferno, subir ao céu. Aos 2 amantes, de Trácia e Abido, não deu Cupido do que aos mais todos maior valor. Por seus vassalos forças reparte, como lhes parte os graus de amor. Lira 14. Minha bela Marília, tudo passa. A sorte deste mundo é mal segura. Se vem depois dos males a ventura, vem depois dos prazeres a desgraça. Então os mesmos deuses sujeitos ao poder do ímpio fado, Apolo já fugiu do céu brilhante, já foi pastor de gado. A devorante mão da negra morte acaba de roubar o bem que temos. Até na triste campa não podemos zombar do braço da inconstante sorte. Qual fica no sepulcro que seus avós ergueram descansado? Qual no campo e lhe arranca os frios ossos, ferro do torto arado? Ah, enquanto os destinos impiedosos não voltam contra nós a face irada, façamos sim, façamos, doce amada, os nossos breves dias mais ditosos. Um coração que, frouxo, a grata posse de seu bem difere, a si, Marília, a si próprio rouba e a si próprio fere. Ornemos nossas testas com as flores e façamos de feno um brando leito. Prendamo-nos, Marília, em laço estreito, gozemos do prazer que são amores. Sobre as nossas cabeças, sem que o possam deter, o tempo corre. E para nós o tempo que se passa, também, Marília, morre. Com os anos, Marília, o gosto falta, e se entorpece o corpo já cansado. Triste o velho cordeiro está deitado e o leve filho sempre alegre salta. A mesma formosura e dote que só goza a mocidade. Rugam-se as faces, o cabelo alveja, mal chega a longa idade. Que havemos de esperar, Marília bela? Que vão passando os florescentes dias? As glórias que vêm tarde já vêm frias, e pode enfim mudar-se a nossa estrela. Ah, não, Marília bela, aproveite-se o tempo antes que faça o estrago de roubar ao corpo as forças e ao semblante a graça. Lira 15. A minha bela Marília tem de seu um bom tesouro, não é doce ao seu formado do buscado metal louro. É feito de uns alvos dentes, é feito de uns olhos belos, de umas faces graciosas de crespos finos cabelos, e de outras graças maiores que a natureza lhe deu. Bens que valem sobre a terra e que têm valor no céu. Eu posso romper os montes, dar às correntes desvios por cercados espaçosos nos caudosos turvos rios. Posso emendar a ventura, ganhando astuto a riqueza. Mas caro ao seu, quem pode ganhar uma só beleza das belezas que Marília no seu tesouro meteu? Bens que valem sobre a terra e que têm valor no céu. Da sorte que vive o rico, entre o Fausto alegremente, vive o guardador de gado, apoucado, mas contente. Beije mais torpe avarento as arcas de barras cheias. Eu não beijo os vis tesouros, beijo as douradas cadeias, beijo as setas, beijo as armas com que o cego amor venceu, bens que valem sobre a terra e que têm valor no céu. Ama Apolo, fero Marte, ama ao seu o mesmo Jove. Não é não a vã riqueza, sim beleza quem os move. Posto ao lado de Marília, mais que mortal me contemplo. Deixo os bens que aos homens cegam, sigo dos deuses o exemplo. Amo virtudes e dotes, amo enfim prezado ao seu, bens que valem sobre a terra e que têm valor no céu. Lira 16. Eu, Glouceste, não duvido ser a tua Eulina amada, pastora formosa, pastora engraçada. Vejo a sua cor de rosa, vejo o seu olhar divino, vejo os seus purpúreos beiços, vejo o peito cristalino. Nem há cousa que assemelhe ao crespo cabelo louro. Ah, que a tua Eulina vale um imenso tesouro.
Ela vence muito e muito a laranjeira copada, estando de flores e frutos ornada. E Glouceste os teus amores, e nem por outra pastora que menos dotes tivera, ou que menos bela fora, o meu Glouceste cansava as divinas cordas de ouro. Ah, que a tua Eulina vale um imenso tesouro. Sim, Eulina é uma deusa, mas anima a formosura de uma alma de fera, ou ainda mais dura. Ah, quando ao seu pondera que o seu Glouceste suspira, perde o sofrimento, e qual enfermo delira. Tem embora brancas faces, meigos olhos, fios de ouro, a tua Eulina não vale imenso tesouro. O fuzil que imita a cobra também aos olhos é belo, mas quando alumeia tu tremes de vê-lo. Que importa se mostre cheia de mil belezas a ingrata? Não se julga a formosura que mata. Evita, Glouceste, evita o teu estrago e desdouro. A tua Eulina não vale imenso tesouro. Ah, minha Marília, quanto a natureza não deve. Tem divino rosto e tem mãos de neve. Se mostro na face o gosto, ri-se, Marília, contente. Se canto, canta comigo, e apenas triste me sente, limpa os olhos com as tranças do fino cabelo louro. Ah, minha Marília vale um imenso tesouro. Lira 17. Minha Marília, tu enfadada? Que mão ousada perturbar pode a paz sagrada do peito teu? Porém que muito que irado esteja o teu semblante, também troveja o claro céu. Eu sei, Marília, que outra pastora a toda hora, em toda parte, cega namora o teu pastor. Há sempre fumo aonde há fogo, assim, Marília, há zelos logo que existe amor. Olha, Marília, na fonte pura a tua alvura, a tua boca e a tua compostura das mais feições, quem tem teu rosto, não receia que terno amante solte a cadeia, quebre os grilhões. Não anda Laura nestas campinas, sem as boninas no seu cabelo, sem peles finas no seu jubão. Porém, que importa? O rico asseio não dá, Marília, ao rosto feio a perfeição. Quando apareces na madrugada, mal embrulhada, na larga roupa e desgrenhada, sem fita ou flor, que então brilha a natureza, então se mostra a tua beleza ainda maior. O céu formoso, quando alumia o sol de dia, ou estrelado na noite fria, parece bem. Também tem graça quando amanhece. Até Marília, quando anoitece, também a tem. Que tens, Marília, que ela suspire, que ela delire, que corra os vales, que os montes gire, louca de amor? Ela é que sente esta desdita, e na repulsa mais se acredita o teu pastor. Quando há, Marília, alguma festa lá na floresta, fala a verdade. Dança com esta o bom Dirceu? E se ela o busca, vendo buscar, se não se levanta, não vai sentar-se ao lado teu? Quando um por outro na rua passa, se ela desgraça ou muda o gesto, esta negaça faz-lhe impressão? Se está à fronteira e brandamente lhe fita os olhos, não põe prudente os seus no chão? Deixa o ciúme que te desvela, Marília bela. Nunca receies dano daquela que igual não for. Que mais desejas? Tens lindo aspecto, Dirceu se alenta de puro afecto, de pundonor. Lira 18. Não vês aquele velho respeitável que à muleta encostado apenas mal se move, mal se arrasta? Oh, quanto estrago não lhe fez o tempo arrebatado que o mesmo bronze gasta. Enrugaram-se as faces e perderam seus olhos a viveza. Voltou-se o seu cabelo em branca neve. Já lhe treme a cabeça, a mão, o queixo. Não tem uma beleza das belezas que teve. Assim também serei, minha Marília, daqui a poucos anos, que o ímpio tempo para todos corre. Os dentes cairão e os meus cabelos. Sentirei os danos que evita só quem morre. Mas sempre passarei uma velhice muito menos penosa. Não trarei a muleta carregada, descansarei o já vergado corpo na tua mão piedosa, na tua mão nevada. As frias tardes em que negra nuvem os chuveiros não lance, irei contigo ao prado florescente. Aqui me buscarás um sítio ameno, onde os membros descanse e ao brando sol me aquente. Apenas me sentar então, movendo os olhos por aquela vistosa parte que ficar fronteira, apontando direi. Ali falamos. Ali, ó minha bela, te vi a vez primeira.
Verterão os meus olhos 2 fontes nascidas de alegria. Farão teus olhos ternos outro tanto. Então darei, Marília, frios beijos na mão formosa e pia, que me limpar o pranto. Assim irá, Marília, docemente meu corpo suportando do tempo desumano a dura guerra. Contente morrerei, por ser Marília quem sentida chorando, meus baços olhos cerra. Lira 19. Enquanto pasta alegre o manso gado, minha bela Marília, nos sentemos à sombra deste cedro levantado. Um pouco meditemos na regular beleza que em tudo quanto vive nos descobre a sábia natureza. Atende como aquela vaca preta o novilhinho seu dos mais separa, e o lambe enquanto chupa-lhes a teta. Atende mais, ó cara, como a ruiva cadela suporta que lhe morda o filho o corpo e salte em cima dela. Repara como, cheia de ternura, entre as asas ao filho essa ave aquenta, como aquela esgravata a terra dura, e os seus assim sustenta, como se encoleriza e salta num receio a todo o vulto que junto deles pisa. Que gosto não terá a esposa amante quando der ao filhinho o peito brando e refletir então no seu semblante? Quando, Marília, quando disser consigo, é esta de teu querido pai a mesma barba, a mesma boca e testa? Que gosto não terá a mãe que toca quando tem nos seus braços com o dedinho nas faces graciosas e na boca do inocente filhinho? Quando, Marília bela, o tenro infante já com risos mudos começa a conhecê-la? Que prazer não terão os pais ao verem com as mães um dos filhos abraçados, jogar outros na luta, outros correrem nos cordeiros montados? Que estado de ventura! Que até naquilo que de peso serve, inspira amor doçura. Lira 20. Em uma frondosa roseira se abria um negro botão. Marília adorada o pé lhe torcia com a branca mão. Nas folhas viçosas a abelha enraivada o corpo escondeu. Tocou-lhe Marília na mão descuidada, a fera mordeu. Apenas lhe morde Marília, gritando com o dedo fugiu. Amor que no bosque estava brincando, aos ais acudiu. Mal viu a rotura e o sangue espargido que a deusa mostrou. Risonho, beijando o dedo ofendido, assim lhe falou. Se tu por tão pouco o pranto desatas, dá-me atenção. E como daquele que feres e matas, não tens compaixão? Lira 21. Não sei, Marília, que tenho depois que vi o teu rosto. Pois quando não é Marília, já não posso ver com gosto. Noutra idade me alegrava até quando conversava com o mais rude vaqueiro. Hoje, ó bela, me aborrece ainda o trato lisonjeiro do mais discreto pastor. Que efeitos são os que sinto? Serão efeitos de amor? Saio da minha cabana sem reparar no que faço. Busco o sítio aonde moras, suspendo defronte o passo. Fito os olhos na janela, aonde, Marília bela, tu chegas ao fim do dia. Se alguém passa e te saúda, bem que seja cortesia, se acende na face a cor. Que efeitos são os que sinto? Serão efeitos de amor? Se estou, Marília, contigo, não tenho um leve cuidado que me lembra se são horas de levar à fonte o gado. Se vivo de ti distante, ao minuto, ao breve instante, finge um dia o meu desgosto. Jamais, pastora, te vejo que em teu semblante composto não veja graça maior. Que efeitos são os que sinto? Serão efeitos de amor? Ando já com o juízo, Marília, tão perturbado, que no mesmo aberto sulco meto de novo o arado. Aqui no centeio pego, noutra parte em vão o cego. Se alguém comigo conversa, ou não respondo, ou respondo noutra coisa tão diversa, que nexo não tem menor. Que efeitos são os que sinto? Serão efeitos de amor? Se geme o búfago oureiro, só Marília me desvela, enche-se o peito de mágoa, e não sei a causa dela. Mal durmo, Marília, sonho que fero leão medonho te devora nos meus braços. Gela-se o sangue nas veias e solto do sono os laços à força da imensa dor. Que os efeitos que sinto só são efeitos de amor. Lira 22.
Muito embora, Marília, muito embora outra beleza que não seja tua, com a vermelha roda a 6 puxada faça tremer a rua, as paredes da sala onde habita adorne a seda e o trenó dourado, pendam largas cortinas, penda o lustre do teto apainelado. Tu não habitarás palácios grandes, nem andarás nos coches voadores. Porém, terás um vate que te preze, que cante os teus louvores. O tempo não respeita a formosura, e da pálida morte a mão tirana arrasa os edifícios dos augustos e arrasa a vil choupana. Que belezas, Marília, floresceram de quem nem sequer temos a memória. Só podem conservar um nome eterno os versos ou a história. Se não houvesse Tarso nem Petrarca, por mais que qualquer delas fosse linda, já não sabia o mundo se existiram nem Laura nem Florinda. É melhor, minha bela, ser lembrada por quantos hão de vir sábios humanos, que ter urcos, ter coches e tesouros, que morrem com os anos. Lira 23. Num sítio ameno, cheio de rosas, de brancos lírios, murta viçosas, dos seus amores na companhia, Dirceu passava alegre o dia. Então, de graça, ao terno amante, manda Marília que toque e cante. Pega na lira, sem que a tempere, a voz humana e as cordas fere. Com os doces pontos a mão atina e a voz iguala à voz divina. Ela que teve de rir-se à ideia nem move os olhos de assombro cheia. Então Cupido aparecendo, a bela fala assim dizendo: do teu amado a lira fias, só porque dele zombando rias? Quando num peito assento faço, do peito subo a língua e braço. Nem creias que outro estilo tome, sendo eu o mestre, a ação teu nome. Lira 24. Encheu minha Marília o grande jove de imensos animais de toda espécie, as terras, mais os ares, o grande espaço dos salobres rios, dos negros fundos mares. Para sua defesa, a todos deu as armas que convinha à sábia natureza. Deu as asas aos pássaros ligeiros, deu ao peixe escamoso as barbatanas, deu veneno à serpente, ao membrudo elefante a enorme tromba, e ao javali o dente. Coube ao leão a garra, com leve pé saltando o cervo foge, e o bravo touro marra. Ao homem deu as armas do discurso, que valem muito mais que as outras armas. Deu-lhes dedos ligeiros, que podem converter em seu serviço os ferros e os madeiros que tecem fortes laços, e forjam raios com que aos brutos cortam os voos mais os passos. Às tímidas donzelas pertenceram outras armas que têm dobrada força. Deu-lhes a natureza, além do entendimento, além dos braços, as armas da beleza. Só ela ao céu se atreve, só ela mudar pode o gelo em fogo, mudar o fogo em neve. Eu vejo ser a formosura quem arrancou da mão de Coriolano a cortadora espada. Vejo que foi de Helena o lindo rosto quem pôs em campo armada toda a força da Grécia, e quem tirou o cetro aos reis de Roma só foi Lucrécia. Se podem lindos rostos mal suspiram o braço desarmar do mesmo Aquiles, se estes rostos irados podem soprar o fogo da discórdia em povos aliados, és árbitra da terra. Tu podes dar, Marília, a todo o mundo a paz e a dura guerra. Lira 25. O cego Cupido um dia com os seus gênios falava, do modo que lhes restava de cativar a Dirceu. Depois de larga disputa, um dos gênios mais sagazes este conselho lhe deu. As setas mais aguçadas, como se em rocha batessem, dão nos seus peitos e descem todas quebradas ao chão. Só as graças de Marília podem vencer um tão duro, tão isento coração. A fortuna desta empresa consiste em armar-se o laço, sem que sinta ser o braço que lhe o prepara de amor. Que ele vive como as aves que já deixaram as penas no visco do caçador. Na força deste conselho, o raivoso Deus sossega e à tropa e honra entrega de o fazer executar. Todos pretendem ganhá-la, batem as asas ligeiros e vão as armas buscar.
Os primeiros se ocultaram da deusa nos olhos belos, qual se enlaçou nos cabelos, qual às faces se prendeu, um amorinho cansado caiu dos lábios ao seio, e nos peitos se escondeu. Outro gênio mais astuto este novo ardil alcança, muda-se numa criança de divino parecer, esconde as asas e a venda, esconde as setas, e quanto pode dá-lo a conhecer. Ela que vê um menino todo de graças coberto, tão risonho e tão esperto, ali sozinho brincar, a ele endireita os passos, finge amor ter medo, e a deusa mais se empenha em lhe pegar. Ela corria chamando, ele fugia e chorava, assim foram onde estava o descuidado pastor. Este mal viu a beleza e o gentil menino entende a malícia do traidor. Pôs as mãos sobre os ouvidos, cerra os olhos, e, constante, não quer ver o seu semblante, não o quer ouvir falar. Qual Ulisses, noutra cidade, para iludir as sereias, mandou tambores tocar. Cupido, que a empresa via, julga o intento frustrado, e de raiva transportado, o corpo no chão lançou. Traçou a língua nos dentes, meteu as unhas no rosto e os cabelos arrancou. O gênio, que se escondia entre os peitos da pastora, ergueu a cabeça fora e o sucesso conheceu. Deixa o sossego em que estava e vai ligeiro meter-se no peito do bom Dirceu. Apenas cobrando o peito lhe tocou a neve fria, com o calor que trazia lhe abrasou o coração. Dá ao pastor um suspiro, abre os seus olhos e solta do apertado ouvido a mão. Logo que viram os gênios, ao triste pastor disposto para ver o lindo rosto, para as palavras ouvir, cada um as armas toma, cada um com elas busca seu terno peito ferir. Com os cabelos da deusa lhe formam Cupido laços, que lhe seguram os braços como se fossem grilhões. O pastor já não resiste, antes beija satisfeito as suas doces prisões. Lira 26. O destro Cupido um dia extraiu mimosas cores de frescos lírios e rosas, de jasmins e de outras flores. Com as mais delgadas penas usa de uma e de outra tinta, e nos ângulos do cobre a 4 belezas pinta. Por fazer pensar a todos, no seu liso centro escreve um letreiro que pergunta: este espaço a quem se deve? Vênus, que viu a pintura e leu a letra engenhosa, pôs por baixo: eu dele cedo, desse a Marília formosa. Lira 27. Alexandre, Marília, qual o rio, que engrossando no inverno tudo arrasa, na frente das coortes, cerca, vence, abrasa as cidades mais fortes. Foi na glória das armas o primeiro, morreu na flor dos anos, e já tinha vencido o mundo inteiro. Mas este bom soldado, cujo nome não há poder algum que não abata, foi Marília, somente um ditoso pirata, um salteador valente. Se não tem uma fama baixa e escura, foi por se pôr ao lado da injustiça a insolente aventura. O grande César, cujo nome voa, à sua mesma pátria a fé quebranta. Na mão a espada toma, oprime-lhe a garganta, dá senhores a Roma. Consegue ser herói por um delito. Se acaso não vencesse, então seria um vil traidor proscrito. O ser herói, Marília, não consiste em queimar os impérios, move a guerra, espalha o sangue humano e despovoa a terra também o mal tirano. Consiste o ser herói em viver justo, e tanto pode ser herói o pobre como o maior Augusto. Eu é que sou herói, Marília bela, seguindo da virtude a honrosa estrada. Ganhei um trono. Ah, não manchei a espada, não o roubei ao dono. Erguei-o no teu peito e nos teus braços, e valem muito mais que o mundo inteiro, uns tão ditosos laços. Aos bárbaros, injustos vencedores, atormentam remorsos e cuidados, nem descansam seguros nos palácios, cercados de tropa e de altos muros. E a quantos nos não mostra a sábia história, a quem mudou o fato em negro opróbio a mal ganhada glória. Eu vivo, minha bela, sim, eu vivo nos braços do descanso e mais do gosto. Quando estou acordado, contemplo no teu rosto de graças adornado. Se durmo, logo sonho e ali te vejo. Ah, nem desperto, nem dormindo, sobe a mais o meu desejo. Lira 28.
Cupido, tirando dos ombros a aljava, num campo de flores contente brincava. E o corpo tenrinho, depois enfadado, incauto reclina na relva do prado. Marília formosa, que ao Deus conhecia, oculta espreitava quanto ele fazia. Mal julga que dorme se chega contente, as armas lhe furta, e o Deus a não sente. Os faunos mal viram as armas roubadas, saíram das grutas soltando risadas. Acorda Cupido, e a causa sabendo, a quantos o insultam, responde dizendo: temieis as setas nas minhas mãos cruas? Vereis o que podem agora nas asas. Lira 29. O tirano amor risonho me aparece e me convida para seu jugo aceite, e quer que eu passe em deleite o resto da triste vida. O sonoro Anacreonte, astuto o moço dizia, já perto da morte estava, ainda de amores cantava, por isso alegre vivia. Aos negros duros pesares não resiste um peito fraco, se amor o não fortalece. O mesmo Jove carece de Cupido e mais de Baco. Eu lhe respondo: perjuro, nada creio no que dizes, porque já te fui sujeito, ainda conservo no peito estas frescas cicatrizes. Se o mundo conhece males, tu os maiores fizeste. Sim, tu a Troia queimaste, tu a Cartago abrasaste, e tu a Antônio perdeste. Amor, vendo que da oferta algum apreço não faço, me diz afoito que trate de ir com ele a combate, peito a peito, braço a braço. Vou buscar as minhas armas, cinjo primeiro que tudo o brilhante arnês, e à pressa ponho um elmo na cabeça, tomo a lança e o grosso escudo. Mal no campo me apresento, Marília, ó céus, me aparece. Logo que os olhos me fita, o meu coração palpita, a minha mão desfalece. Então me diz o tirano: confessa, louco, o teu erro. Contra as armas da beleza não vale a externa defesa dessa armadura de ferro. Lira 30. Junto a uma clara fonte, a mãe de amor se sentou, encostou na mão o rosto, no leve sono pegou. Cupido, que a viu de longe, contente ao lugar correu, cuidando que era Marília, na face um beijo lhe deu. Acorda Vênus irada, amor a conhece, e então, da ousadia que teve, assim lhe pede perdão. Foi fácil, ó mãe formosa, foi fácil o engano meu, que o semblante de Marília é todo o semblante teu. Lira 31. Minha Marília, se tens beleza da natureza é um favor, mas se aos vindouros teu nome passa, é só por graça do Deus de amor, que terno inflama a mente o peito do teu pastor. Em vão se viram pérolas mimosas, jasmins e rosas no rosto teu. Em vão terias essas estrelas e as tranças belas que o céu te deu, se em doce verso não as cantasse o bom Dirceu. O voraz tempo ligeiro corre, com ele morre a perfeição. Essa que o Egito, sábia, modera de Marco impera no coração, mas já Otávio não sente a força do seu grilhão. Ah, vem, ó bela, e o teu querido ao Deus Cupido louvores dar, pois faz que todos com igual sorte do tempo e morte possam zombar, tu por formosa e ele, Marília, por te cantar. Mas ai, Marília, que de um amante por mais que cante glória não vem. Amor se pinta, menino e cego, no doce emprego do caro bem não vê defeitos e aumenta quantas belezas tem. Nenhum dos vates em teu conceito nutriu no peito nessa paixão? Todas aquelas que vês cantadas foram dotadas de perfeição? Foram queridas, porém formosas, talvez que não. Porém que importa? Não vale a nada seres cantada do teu Dirceu? Tu tens, Marília, cantor celeste. O meu Glauceste a voz ergueu. Irá teu nome aos fins da terra e ao mesmo céu, quando nas asas do leve vento ao firmamento teu nome for. Mostrando Jove graça extremosa, mudando a esposa de inveja a cor, de todos há de voltando o rosto sorrir-se amor. Ah, não se manche teu brando peito do vil defeito de ingratidão. Os versos beija, gentil pastora, a pena adora, respeita a mão discreta que te segura a duração. Lira 32. Numa noite, sossegado, velhos papéis revolvia.
e por ver de que tratavam um por um a todos lia. Eram cópias emendadas de quantos versos melhores eu compus na tenra idade a meus diversos amores. Aqui leio justas queixas contra a ventura formadas, leio excessos mal aceitos, doces promessas quebradas. Vendo sem razões tamanhas, eu exclamo transportado: que finezas tão mal feitas, que tempo tão mal passado! Junto, pois, num grande monte, os soltos papéis, e logo, porque relíquias não fiquem, os intento pôr no fogo. Então vejo que o Deus cego, com semblante carregado, assim me fala e crimina o meu intento acertado. Queres queimar esses versos? Dize, pastor atrevido, essas liras não te foram inspiradas por Cupido? Achas que de tais amores não deve existir memória? Sepultando esses triunfos não roubas a minha glória? Disse amor, e mal se cala nos seus ombros a mão pondo, com um semblante sereno, assim a queixa respondo. Depois, amor, que me dares a minha Marília bela, devo guardar umas liras que não são em honra dela? E que importa, amor, que importa que a estes papéis destrua? Se é a tua esta mão que os rasga, se a chama que os queima é tua. Apenas, amor, me escuta, mande a que os lance nas brasas, e ergue a chama com o vento que formou, batendo as asas. Lira 33. Pega na lira sonora, pega, meu caro Glouceste, e ferindo as cordas de ouro, mostra aos rústicos pastores a formosura celeste de Marília, meus amores. Ah, pinta, pinta a minha bela, e em nada a cópia se afaste dela. Que concurso, meu Glouceste, que concurso tão ditoso! Tu és digno de cantares o seu semblante divino, e o teu canto sonoroso também do seu rosto é dino. Ah, pinta, pinta a minha bela, e em nada a cópia se afaste dela. Para pintares ao vivo as suas faces mimosas, a discreta natureza que providência não teve. Criou no jardim as rosas, fez o lírio e fez a neve. Ah, pinta, pinta a minha bela, e em nada a cópia se afasta dela. Ao pintar as negras tranças, peço que mais te desveles, pinta chusmos de amorinhos pelos seus fios trepando, uns tecendo cordas neles, outros com eles brincando. Ah, pinta, pinta a minha bela, e em nada a cópia se afaste dela. Para pintares, Glouceste, os seus beiços graciosos, entre as flores tens o cravo, entre as pedras a granada, e para os olhos formosos a estrela da madrugada. Ah, pinta, pinta, minha bela, e em nada a cópia se afaste dela. Mal retratares do rosto quanto julgares preciso, não dês a cópia por feita. Passa outros dotes, passa, pinta da vista e do riso a modéstia mais a graça. Ah, pinta, pinta a minha bela, e em nada a cópia se afaste dela. Pinta o garbo de seu rosto com expressões delicadas, os seus pés quando passeiam pisando ternos amores, e as mesmas plantas calcadas brotando viçosas flores. Ah, pinta, pinta minha bela, e em nada a cópia se afaste dela. Pinta mais, prezado amigo, um terno amante beijando suas doiradas cadeias, e em doce pranto desfeito, ao monte vale encenando o nome que tem no peito. Ah, pinta, pinta, minha bela, e em nada a cópia se afaste dela. Nem suspendas o teu canto, inda que, pastor, se veja que a minha boca suspira, que se banha em pranto o rosto, que os outros choram de inveja e chora Dirceu de gosto. Ah, pinta, pinta, minha bela, e em nada a cópia se afaste dela. E esse foi Marília de Dirceu, de Tomás Antônio Gonzaga. A primeira parte. Isso mesmo, e agora eu vou revelar uma coisa que vai estourar sua mente. Se prepare. As liras que Tomás Antônio Gonzaga, essas liras... Estourar sua mente. Sempre ouvi explodir a cabeça, estourar a mente, eu nunca tinha ouvido. Elas começaram a ser publicadas em 1792. Nesse ano,
o amor entre o poeta luso-brasileiro, que eu já vou explicar que ele é luso-brasileiro, e essa moça mineira, a Maria Doroteia Joaquina de Seixas Brandão, já existia há uma década. Nossa. No início da paixão, do idílio entre ambos, a moça era uma adolescente de apenas 15 anos. E ele tinha 38. Já era magistrado, já tinha obras publicadas. Explodiu ou não? Mais ou menos, porque pra essa época é meio que o que você espera, né? Talvez teria explodido se você revelasse que fosse a prima dele. Ah, tá bom. Isso era mais comum até. Agora sim, ó, era comum também aos poetas árcades, né, escreverem com pseudônimos, como você já entendeu. Ele é o Dirceu e a sua amada é a sua Marília. Então, colocados na condição de pastores, contemplando os campos, convivendo com os animais, cultivando amor, quanto amor. E assim, fundamental para compreender essas liras. Aqui já vem um link, então, para a semana que vem, tá? Vou deixar aqui engatilhado para você. É situar que essas belas letras, que eu fiquei muito emocionado com esse episódio, produzidos aqui no estado do Brasil, que era então colônia do Império Português, estão compreendidas no período histórico do arcadismo, do neoclassicismo, e é justamente a condição de colônia e tudo que essa força lusitana impunha à sua colônia, que o amor entre ambos não se pôde realizar e fica no meio do caminho, porque entra a Inconfidência Mineira. Na próxima semana você vai saber muito sobre isso, que é o momento em que o poeta é preso, condenado, degradado para a África, onde passa o resto da sua vida. E esse fato histórico, sim, separou seus corpos. A força dessas liras prova a força a que estavam ligadas essas almas. É uma profunda força de amor. Ai, eu tô muito encantada. Mas então, era 11 de agosto de 1744, em Miragaia, que fica no Porto, em Portugal, quando nasceu Tomás Antônio Gonzaga. O pai dele era magistrado, já era juiz no Brasil, o João Bernardo Gonzaga, e a mãe dele era portuguesa, Tomásia Ezequiel Clark. Então ele nasceu em Porto, em Portugal, mas ele já ficou órfão de mãe no ano seguinte, então com um ano e meio de vida, ele passou a ser educado pelos tios maternos. E em 1752, então ele tinha 8 anos, ele se mudou para o Brasil com o pai, que havia sido nomeado ouvidor-geral de Pernambuco. E ele passou a estudar no Colégio de Jesuítas na Bahia. Então, 9 anos depois, em 1761, ele volta para Portugal, começa a estudar na Universidade de Coimbra, cursa leis. Ele termina esse curso em 1768 e então ele publica já o seu primeiro escrito, que é o Tratado de Direito Natural, nesse ano que ele se forma, então, em Direito. É interessante dizer que a partir desse momento, então, 4 anos depois, ele vai então para Vila Rica, atual Ouro Preto, Minas Gerais, né? Cidade natal da Maria Doroteia Joaquina de Seixas Brandão, que já ali morava, tinha seus 15 aninhos quando eles se conhecem, e então começa o amor entre eles. O noivado de ambos, então eles noivaram, é importante você saber disso, foi em 1787. Então eles já estavam ali há um tempo, já havia promessa de casamento. Nesse momento ele foi nomeado desembargador na Bahia, mas o Tomás Antônio Gonzaga decide continuar em Vila Rica só para ficar perto da mulher que ele ama. Sim. Você mencionou quantos anos que ele tinha? Quando eles se conheceram, 38. E ela, 15. Pra você ter uma ideia, a expectativa de vida da época era por volta dos 40 anos. Né? Então, por isso que eu falei que ia explodir a mente, entende? Ele já tava na linha final. Sim, ele tava Mas ele ainda viveu bastantinho depois disso. Sim. Ele morreu em 1810, Lucas. Né? Era então ele média, viveu bastante, digamos, né? ainda. Por quê? Porque o que acontece com esse cara? Então você vai ficar muito, muito louco com a história na semana que vem. Eu não quero antecipar muita coisa, mas ele acaba se casando com outra. Eu vou contar essa história na semana que vem, tá? Porque daí ele é degradado pra África e a vida segue esse rumo, né? Deixa no gancho. Mas também vou deixar no gancho algo do terceiro episódio, que eu acabei de falar que ele foi nomeado desembargador na Bahia e decide ficar em Vila Rica pra ficar perto da mulher amada. Nessa época, ele escreve o soneto 13, que você vai conhecer lá em 18 de abril, quando a gente fazer a terceira parte desta empreitada, que é Marília de Dirceu, de Tomás Antônio Gonzaga.
Isso aí, então vamos falar dos nossos apoiadores aqui do Leitura de Ouvido. Se você gostou desse episódio, se você gosta do nosso podcast, uma das formas de você apoiar o trabalho que a gente faz é pelo apoio, né? Apoiei, claro. Pelo apoio no apoia.se/leitura de ouvido ou pela chave Pix leituradeouvido@gmail.com. Dessas duas formas aí, os nossos apoiadores recebem recompensas, são duas, uma delas eles entram nos nossos créditos finais aqui do podcast, todo final de episódio a gente fala o nome de cada um dos nossos apoiadores, e a outra eles recebem o estudo aprofundado por e-mail de todas as obras que a gente traz, toda semana. Então na sexta-feira vai para os nossos apoiadores um arquivo em PDF com os estudos que a Dayana faz da obra. Você fala arquivo em PDF, eu tive que esclarecer isso pra uma pessoa que tá querendo ser nosso apoiador. Porque, na verdade, a gente manda na estrutura como se fosse um texto científico, mas vai no MailChimp, né? Então não é um PDF, não é um anexo. Às vezes não sabe o que é um MailChimp, vai por e-mail da pessoa, né? O texto escrito. Isso, vai no corpo de e-mail. Isso. Junto com a arte de capa e junto com uma mensagem personalizada. Nossa, uma mensagem informal, pessoal, né? Eu quero te interromper mais uma vez. Porque assim, ó, esse episódio, gente, ele exigiu tanto, ele tá tão grandioso que se você tá aí em casa escutando a gente até agora e tá pensando em talvez começar a apoiar, poxa vida, tá na hora de começar, né? A gente precisa de mais apoio. Nesse momento está com 39 apoiadores. Que não chega a R$1.000, chega perto disso. Então, olha o tamanho dessa produção de hoje, gente. No mês todo, esse é realmente o valor. Eu tô transparente aqui com você, somando o Pix, somando o apoia.se, que você entra lá no site, você já vê quanto que tá de apoio dos apoiadores lá no site. Esse número tá transparente e eu tô revelando pra você o resto aqui. Isso. Então Acho a gente precisa de mais apoiadores pra continuar esse trabalho. É legal ser transparente, porque quando se trata de apoios, assim, como os apoios vêm de formas diferentes, né? Às vezes vem por Pix, às vezes vem lá pelo site. Muitas vezes não aparece o valor total, né, que está sendo apoiado, mas esse, 972. Lembra que eu somei e te falei anteontem esse número? Então esse é a nossa atual situação de apoios aqui do podcast. Claro que a gente não faz, né, só pelos apoios, e é uma coisa que paga mais ou menos o uso das trilhas que a gente tem aqui, o programa de edição, mas o resto, assim, do nosso tempo é como se fosse uma doação mesmo. Mas quando vem os apoios, a gente fica bem feliz porque, né, dá aquele boost, aquele incentivo maior pra gente continuar fazendo aqui o trabalho. Então, mais uma vez, se você quer ser um dos nossos apoiadores, apoia.se/leitura de ouvido ou pela chave Pix, leituradeouvido@gmail.com. Esse e-mail também é um e-mail de contato, se você quiser perguntar alguma coisa sobre a forma de fazer o apoio, fica à vontade para mandar que a gente te responde. E os nossos apoiadores são eles: Agnaldo Ângelo Silveira Rebouças, Alberto Alpire, Ancle Lima, Ana Cláudia Chaguri Lopes, Augusto Marques Ramos, Bruna Foltz Coutinho, Bruno dos Santos Leda, Bruno Guedes com o Grupo Danco, Cláudia Lube, Cristiana Castanho Ferraz, Eduarda Quartim, Elaine Vieira Ferreira, Ellen Carvalho, Evandro Benck, Fabiana Maria Landiva, Felipe Cronato, Isabel Araújo Alves, Jaqueline Conte, Karine Pacheco, Lina Soares, Lucas Vieira, Luciana Botelho Pacheco, Luiz Fernando Garcia, Marco Aurélio Marques de Queiroz, Marcos Vinícius, Maria José de Oliveira Lima Félix, Marilu Lourenço Rosas, Marilúcia Terezinha Rossoni, Maristela Prado, Matheus Trim, Matheus Simão Brum, Mônica Tocarnia, Paulo José Pereira de Rezende, Pedro Coimbra Machado Valente, Roberto Hiromi Sonoda, Sandra Cavalcante, Sérgio Juarez Rico da Luz, Silvana Silva e Zenilda Ribeiro da Silva. Obrigado aí, apoiadores do Leitura de Ouvido. O apoio é legal porque cada um desses apoiadores dão um pequeno apoio, né? Alguns dão um apoio maior, né, do que outros, mas é legal que somando daí faz esse montante que acaba ajudando a gente de verdade. Então seja você um apoiador também. E também eu quero lembrar que o Desenrole Seu Storytelling, o meu curso sobre storytelling, sobre contar histórias, está sendo implementado. Eu tô carregando novas aulas lá, mais coisas falando sobre oratória, sobre falar em público, sobre se posicionar. Então, se você adquiriu o Desenrole Seu Storytelling, você também está ajudando a leitura de ouvido. O seu nome também entrará como um apoiador aqui. Então o link tá aí na descrição, se você se interessar
pelo curso da Dayana, que vai te ensinar a aplicar o storytelling na sua vida em geral, trabalho, conversas com amigos, enfim, tudo que você pratica na sua vida, você coloca o storytelling e a sua comunicação fica mais persuasiva e menos invasiva. Obrigado aí, apoiadores. apoia.se/leitura de ouvido ou chavepix leituradeouvido@gmail.com. E semana que vem a gente te espera para a segunda parte de Marília de Dirceu e depois para a terceira parte também, né? Isso mesmo. A gente vê na próxima leitura. Direção e narração, Dayana Pasquim. Edição, artes de capa e trilha sonora de abertura, de Lucas Piasecki. Produção, Roca Studios. Avalie no Spotify e na Apple Podcasts. Siga para não perder os próximos episódios. Inscreva-se em youtube.com/leitura de ouvido. Siga no Instagram Leitura de Ouvido. Fale com a gente no leituradeouvido@gmail.com. E a gente te vê na próxima leitura.